deixamos no bairro dos Arrudas, em frente à capela de Todos os Santos. Esta foi mais uma obra tocada pelo Padre Dimas, né? O Padre Dimas, que agora em 2012, no final de 2011, ele está saindo aqui do município, né? Mas ele vai deixar uma grande marca com o padre construtor de capelas. Além de tocar o rebanho, ele também foi um padre que construiu a capela de Bela Vista, a capela dos Arrudas, concluiu também a capela do Muquém, melhorou bastante a condição da igreja matriz, né? E vai deixar muita saudade, né? Então vocês podem ver aqui a capela com a pracinha aqui, que foi a prefeitura que concluiu a pracinha, né? Está muito bonita a imagem de Nossa Senhora Nazaré na frente. Então essa é uma das capelas que o Padre Dimas construiu. E depois de muitos anos aqui como pároco, né, do município de Paramoti, está saindo para tocar outros rebanhos, né?